Ora então, muito boa noite e bem-vindos a mais uma transmissão aqui em direto na SM Racing, esta semana com muitas mais transmissões ainda para ver aqui na SM Racing, em direto, como é normal. Para já, hoje estamos quarta-feira, por isso dia de PT Sims, estamos então com a segunda prova do campeonato Touring Car Series, organizado então pela PT Sims, e hoje vamos então para Monza, para esta segunda prova então, deste campeonato, que 8 provas compõem este campeonato. Depois da semana passada termos duas corridas bastante animadas em Ride Park, Street Circuit, agora um mais conhecido, e de que maneira, o circuito de Monza, em Itália. Por isso, voltamos então ao formato de duas sessões de qualificação, a primeira de 15 minutos, a segunda de 5 minutos, em que é uma qualificação privada, só com uma volta para os 15 mais rápidos, e essa qualificação dá depois então a grelha de partida para a primeira e para a segunda corrida. De salientar que na primeira corrida, não esquecer que troca os 10 primeiros classificados, ou seja, o décimo melhor tempo da sessão de qualificação, da segunda sessão de qualificação, parte na pole para a primeira corrida, enquanto o homem da pole da sessão de qualificação parte em décimo na primeira corrida, mas parte depois na pole na segunda corrida desta noite. Dizer que cada corrida desta noite vai ter 10 voltas, um número completamente diferente da semana passada, mas também já sabemos que com 5.793 metros, um circuito de Monza bem longo, rápido é verdade, mas longo, e por isso mesmo vai ser então apenas 10 voltas de corrida. Durante cada uma dessas corridas, os pilotos podem usar por volta 15 segundos do push to pass, como quiserem, quando quiserem. Atenção que, quando usarem, para voltarem a usar, tem que estar pelo menos 5 segundos sem usar o push to pass, mas aí podem voltar a usar. Mais uma vez, boa noite a todos, Pedro Braga, Paulo Viegas. Espero que esteja tudo a chegar em condições, como eu disse então, com a nova 4070 Super que está montada. Agradecer às comunidades as doações feitas, também a todos, neste caso, o João Rodrigues, também da MR Corse, que fez uma doação este ano, e também, logicamente, ao YouTube e aos membros da SM Racing, muito obrigado. E então, finalmente conseguimos então subir para uma 4070 Super. Muito obrigado. Só que isso envolveu ter que fazer uma limpeza geral a este computador, e por isso mesmo, se detectarem alguma coisa, faz favor de avisarem. Já então vamos ao calendário. Estamos então, como eu disse, na ronda 2 deste campeonato. Estamos em Monza, depois vamos até ao Hockenheim, Estoril, Brands Hatch, Andersdorp, Raceway, Motegi, e fechamos no dia 15 de maio no circuito da Ghia em Macau. Ainda antes de irmos para a sessão de qualificação, acho que é bom ver como é que ficou o campeonato depois das duas corridas da semana passada. Zé Almeida com 98 pontos lidera, David Vieira com 95 pontos está em segundo, e o Nuno Leite Castro com 72 pontos é o terceiro. Depois Ruben Rocha, Carlos Santos, os quartos classificados, digamos assim, já que estão empatados. Carlos Azevedo é o sexto, Rui Martins sétimo, Adra do Carmo oitavo, Rui Santos o nono, e o Ricardo Marcelino é o décimo. Décimo primeiro para o Marcelo Fortiu. Depois, Vasco Lemos, 12º, Miguel Pimenta, 13º, Pedro Silva, 14º, Mário Peixoto, 15º, Frederico Sampaio, 16º, Pedro Mal, 17º, Paulo Pizarro, 18º, Wagner Marques, 19º, e a fechar o top 20, o Mário Serafim. Em termos de equipas, a KC Codói Motorsport, está na liderança com 157 pontos, já aqui 44 pontos de diferença para a Speedex, que é a segunda. Playteam JG Pneus é a terceira. Depois Red Bull Racing, quarto. DSD Codói Motorsport, quinta. Spirit Team Racing, sexta. MD Codói Motorsport, sétima. Galgo Motorsport, oitava. Murabi ST, nona. E a Playteam Guitars Woods é a décima classificada deste campeonato, ali em sétimo, com MD Codói Motorsport, Galgo Motorsport e Murabi ST com os mesmos pontos, 85 pontos. É assim então as tabelas de pontos
deste campeonato. Como eu disse, hoje então vamos ter a segunda prova do campeonato com duas corridas que espera, como costuma em Monza, que sejam cheias de ultrapassagens, cheias de lutas. Esperemos que não haja problema nenhum, especialmente ali na T1, e por isso mesmo que seja uma corrida muito, muito boa. É isso que esperamos. Para já, então, entramos na primeira sessão de qualificação, e por isso mesmo não tarda nada, vamos para a ação em pista, vamos para as imagens em direto para ver então quem está em pista, quem é que vai ser dos 28 outra vez que estão em pista. 15 passam à segunda sessão de qualificação. Como é lógico, pelas contas é fácil, 13 ficam pelo caminho. Vamos ver quem é que consegue então passar. Já agora dizer que depois da chuva que aconteceu a semana passada, esta semana em Monza não há chuva. Mais uma informação é que Zé Almeida está com 75 kg de lastro de sucesso, David Vieira com 60, João Pacheco com 45, Nuno Leite Castro com 30 e o Carlos Santos tem 15 kg de lastro de sucesso. Também temos pilotos lastrados, mas por penalização, e já agora vamos já para as imagens de direto, que os carros já estão. Agora vamos ter um drive-thru para o Wagner Marques, vamos ter 15 kg de lastro para o Vitor Pita, 30 kg para o Mário Serfim, 30 kg para o Pedro Amaral, um drive-thru para o Marcelo Fortil e 15 kg para o Paulo Pizarro. Além disso, o Marcelo vai ter 30 kg também de lastro, o David Vieira 15 e o Rui Martins também 15, um drive-thru para o Pedro Amaral, um drive-thru para o Ruben Rocha e 15 para o Carlos Azevedo e um drive-thru também para o Mário Serafim. Isto tudo depois das penalizações da primeira prova deste campeonato. Vamos então com. Ou melhor, já estamos com as imagens em direto e vamos ver quem é que consegue então estar nos 15 primeiros. Aqui já com imagens do líder do campeonato e número 1, campeão em título, o Zé Almeida, piloto da Caldoil Motorsport, ali bem guardado por mais dois pilotos da Caldoil. Vamos ver, ele não é o primeiro em pista. Temos então uma corrida bem animada. Aqui o Rui Santos da Origem. Ali tudo a preparar-se para o início. Aqui então já com o José Almeida em pista. Vamos aqui acompanhar um pouco o José Almeida nesta sua primeira tentativa. Chegada então à primeira chicane. Aqui a chamada curva grande. Agora vamos para a segunda chicane. Queda da Pleitima parado, primeira lesma, segunda lesma. E é preciso realmente uma pista que quanto menos apoio melhor. Mas é preciso que depois consigamos andar também nas curvas. Estamos então com as imagens já do Marcelo, que parece-me que é mesmo o primeiro em pista. Vamos ver então o que é que o Marcelo faz. Ele vai então terminar, está aqui já na parabólica, na curva agora, Miquel Alboreto. E vamos então para a primeira volta a contar, e vai ser mesmo então o Marcelo que
Entretanto, já batido logo ali pelo Carlos e agora pelo Silvino. Silvino a passar para primeiro. Pedro Amaral, entretanto... Não, o Pedro Amaral ainda não terminou a sua volta. Aí veio o Pedro Amaral, que também vem bastante rápido. Silvino, para já, piloto da Playtime, em primeiro. Pedro Amaral a subir para segundo. Mário Serafim vai terminar a sua primeira volta a contar. E neste momento em décimo. Luís Santos também vem bastante rápido. Vamos ver o Nuno Leite Castro. E o Nuno Leite Castro vai para terceiro. Agora, para já, o melhor é ficar ali nos 10... Nos 10, não. Nos 15 primeiros. Ali também com um novo grafismo idêntico ao que é usado na realidade no BTCC. Ruben Rocha vem um pouco mais atrás. Vamos ali ficar com o Rui Santos, que, como podem ver, os dois setores da Purple pode saltar ali para a primeira posição. 1.54.970 e o primeiro piloto a baixar de 1.55. Ruben Rocha também vem a terminar a sua volta e sobe agora para quinto. E está tão vários pilotos que terminaram as suas primeiras voltas. Artur Mesquita, o piloto da Moonlight, hoje aqui a fazer perdinha na Codoil, ali a terminar a sua volta, provavelmente a ir para lá dos limites da pista e isso a deixá-lo com uma volta inválida, digo eu. Já o David Cardoso está ali na 15ª posição. E vários pilotos da Codoil a prepararem-se para terminar as suas voltas. Penso que o Rui Martins seja mesmo o primeiro. Ele está em 12º, uma posição um bocado complicada. Continua em 12º. Vasco Lemos não. Mário Peixoto é o 14º. Sobe agora para o 13º. Fica um bocadinho mais descansado. Aqui é o Vasco Lemos, que é 17º, por isso fora neste momento dos 15 primeiros. Logo ali atrás dele acho que veio o Mário Serafim, 13º, portanto para 14º, porque o Mário Serafim subiu para 7º. Excelente tempo para parte do Mário, ali muita gente a sair das boxes. Agora aqui Azra do Carmo, que é o 8º, vai também tentar terminar uma volta. Vamos, Nelson Lira ainda não tem, Paulo Pizarro também não tem nenhuma volta a contar. Vamos ficar então com o final da volta do Adler, que stop para 6º. Agora vamos ficar então com o Nelson Lira, que é neste momento um dos pilotos que ainda não conseguiu marcar uma volta. E 11º, para já, dentro dos 15 primeiros. Paulo Pizarro, também da Playtime, ainda não tem nenhuma volta marcada. Vai terminar agora a sua primeira volta. Vamos ver se o Paulo Pizarro, com a sua onda, consegue então marcar o tempo dentro dos 15 primeiros. Não marca, na senhora, é 17º. Portanto, alguém a entrar foi o Nuno Fernandes. Isso, 29 pilotos. Aqui Mário Peixoto, que é o primeiro eliminado neste momento dos... Daqueles 15 que passam, o Mário Peixoto é o 16º. E por isso mesmo, neste momento, não passava então à segunda sessão de qualificação. Vamos ver então se o Mário, ele fez melhor no primeiro setor e fez melhor no segundo setor. Por isso, pode aqui saltar e tirar dali dos 15 primeiros um colega seu. E é mesmo, vai para 15º. Tira o Vasco Lemos dos 15 primeiros. Vasco Lemos, que também vem a treinar uma volta, tal como diz. Vamos ver então se o Vasco volta aos 15 primeiros ou não. E a seguir vamos para soltar logo ali para trás para o Dias. E o Vasco Lemos não consegue, apesar de melhorar o seu tempo, não consegue. E o Dias vai conseguir ou não, também não consegue. Focar-nos agora aqui nos pilotos que ainda não estão nos 15 primeiros. É o Mário Peixoto, que está ali à pele. Aqui era Eduardo Aruz, que ainda não está dentro dos... Não sequer tem um tempo ainda. Aqui Paulo Pizarro, que na primeira tentativa não conseguiu entrar nos 15 primeiros.
Eduardo Araújo, o piloto da Red Bull Racing, que deixou-lhe passar um colega seu, pode ter perdido ali há algum tempo. Vamos ver se consegue ou não marcar um tempo agora 25º. Um tempo para já muito alto. Vamos para os pilotos que estão fora. Carlos Azevedo. E Carlos Azevedo ainda não tem o tempo, mas vem ali pelo menos a marcar um tempo bastante rápido. Entra assim diretamente naqueles 15 primeiros, tira de lá o Mário Peixoto. Arthur Mesquita da Caldoil Motorsport, hoje a fazer uma perninha aqui na Caldoil, está prestes também a marcar a sua primeira volta e sexto, espetacular, a subir, tirar o botão Mário Peixoto dos 15 primeiros e agora pode ter Carlos Azevedo a fazer o mesmo ao Rui Martins e o Rui Martins baixar e sétimo para o Carlos Azevedo, quer dizer que Rui Martins está fora neste momento também dos 15 primeiros, tal como o David Cardoso, que neste momento é o 23º. Piloto da Moonlight, que vamos ver se consegue subir para os 15 primeiros ou não. Ele vem melhor no primeiro setor e no segundo setor também. Por isso podemos ter aqui uma melhoria por parte do David. Não, não temos, não senhor. Outro piloto que está fora é o Vítor Pita da Arte da Alquiza Racing Team. Vamos ver se o Vítor consegue ou não então melhorar este. Não, fica ali à mesma em 25º. Eduardo Aruz, 27º. Ricardo Marcelino vem ali em 21º, para já fora. Carlos Santos vem um bocadinho mais à frente, é o 13º. Está ali ainda muito à pele, quer durante estes 4 minutos pretende subir mais posições. Vamos ficar com o Ricardo, já que o Carlos Santos é o 13º, está dentro dos 15 primeiros. Vamos ver se o Ricardo, o Carlos não consegue melhorar. O Ricardo Martins melhora, mas continua ali para já na 21ª posição e por isso fora dos 15 primeiros, fora da segunda sessão de qualificação. Volto a referir, a segunda sessão de qualificação tem apenas 5 minutos. E apenas uma volta para todos os pilotos. Nuno Fernandes da Morábia ST é um dos pilotos, tal como o Vítor Costa, que ainda não marcou um tempo. Nuno Fernandes agora já ali a marcar o, pelo menos, primeiro e segundo setor válidos e com um tempo que lhe pode dar vai ser muito à pele para entrar nos 15 primeiros. Vamos ver se o Nuno consegue ou não. Também que neste momento está fora dos 15 primeiros é o David Vieira. David Vieira, que está em segundo campeonato neste momento em 27º e tem o pior tempo. Vamos ver o Nuno Fernandes até o que é que consegue fazer. Neste momento é o Nelson Lira, que está naquela 15ª posição. O Nuno Fernandes vai para 24º. Vítor Pita, David Vieira, será que o David vai conseguir 18º, continua fora dos 15 primeiros. Vítor Pita vai dar mais uma volta e vai terminar 22º. É, mas David Vieira está ali em 18º, por isso fora. Wagner Marques também 16º. Wagner Marques está fora dos 15 primeiros, fora da segunda sessão de qualificação, mas agora vai subir. Vai, que maneira! Vai para 7º, tira o Nelson Lira dos 15 primeiros, fica o Duarte Vieira em 15º. E o Mário Peixoto não consegue melhorar. Ricardo Marcelino não veio melhorar a sua volta. Rui Santos é que tem o melhor tempo, mais que garantido a segunda sessão de qualificação. Ele que vem no primeiro setor a melhorar ainda mais do que aquilo que já tem. Mas vamos focar nos outros. Hugo Dias, 23º, vem logo ali atrás o Duarte Vieira, que é o 15º, que é o piloto que está ali agora à pele. E o Hugo Dias, então, 23º, vai melhorar ou não o suficiente para entrar nos 15 primeiros e tirar o Duarte Vieira desses 15 primeiros. 21º não consegue e o Duarte Vieira sobe para o 14º. Põe neste momento até o Mário Peixoto ali
à conta. Vasco Lemos, Paulo Pizarro, Nuno Fernandes, Miguel Pimenta vai terminar, é o 28º. E continua em 28º, Nuno Fernandes é o 26º. E também continua o Vasco Lemos 19º. Paulo Pizarro vem terminar agora, que é o 20º. Paulo Pizarro 16º, fica ali muito, muito perto. É o Carlos Santos neste momento o 15º. É o Carlos Santos que está ali agora aflito com aquele 15º lugar. Vamos ver se consegue melhorar ou não. Para já, ali pilotos nas primeiras posições a melhorar. O tempo está praticamente a terminar. Vítor Costa vai marcar a sua primeira volta agora e continua para já naquela posição 29ª, última posição. Federico Sampaio, Fred em 27º. Carlos Santos está fora. Vamos ver se o Fred consegue ou não melhorar este 27º lugar e passar à segunda sessão de qualificação. E 21º não chega. Hugo Dias desceu para 22º. Carlos Santos vai terminar, é o 16º e fica fora da segunda sessão de qualificação. Hugo Dias ainda vai tentar aqui passar, subir aqui alguns lugares para ir à segunda sessão de qualificação. Vamos ver se o Hugo consegue ou não. 18º, melhora realmente, mas não consegue. Nuno Fernandes lá um pouco mais atrás. Miguel Pimenta, 28º. Está praticamente decidido. Vamos ver então ainda. Miguel Pimenta, Nuno Fernandes e Eduardo Araújo. Miguel Pimenta não consegue. Agora vai lá o Nuno Fernandes. E o Nuno, 23º, melhora ali várias posições, mas também não consegue subir para os 15 primeiros. Agora temos o Eduardo Araújo. E o Eduardo vai conseguir ou não? 20º, também melhora, mas não chega. David Cardoso vem ali ainda a tentar. Mário Peixoto também. Vítor Costa e igualmente. Vamos ver então o Vítor na sua segunda e apenas segunda volta agora. Que vai conseguir ou não melhorar? 29º. Melhora o seu tempo, não melhora a sua posição. E o David Cardoso também não consegue entrar nos 15 primeiros. E com isto então está terminada esta sessão de qualificação. E já vamos então à segunda sessão de qualificação. Ainda antes disso, ver então quem foram os primeiros, os 15 primeiros. Ora, boa noite, Tiago. Estão, sim senhora, estão melhores. Sem dúvida, tem que estar. Vamos então aos 15 primeiros que vão à segunda sessão de qualificação. São Lascai, Rui Santos da Origin Racing, Nuno Leite Castro da Red Bull Racing, Silvino Rodrigues da Playteam, Pedro Amaral da Spirit Sim Racing, Artur Mesquita da Caldoel Motorsport, Azra do Carmo da Morábia ST, Rui Martins da Caldoel Motorsport, Wagner Marques da Red Bull Racing, Mário Serfim da Origin Racing, Carlos Azevedo da Speedex. E os outros 15 são o Zé Almeida da Caldoel Motorsport, em 11º apenas, ali o lastro de certeza a fazer estragos, Nelson Lira da Playteam, Ruben Rocha da Playteam também passam, e Marcelo Fortio da Speedex com o Duarte Vieira da Spirit Sim Racing a passar então os 15 primeiros que passam à segunda sessão de qualificação, que começa já de seguida, e como eu digo, é privada, são apenas os 15 primeiros que vão lá estar. Têm 5 minutos para dar uma volta e apenas uma volta. Vamos ver quem é que vai ser o mais rápido nesta primeira sessão de qualificação. Então, foi o Rui Santos, primeiro. Nuno Leite Castro, segundo. Silvino Rodrigues, terceiro. Pedro Amaral, quarto. Artur Mesquita, quinto. Álvaro do Carmo, sexto. Rui Martins, sétimo. Wagner Marques, oitavo. Mário Serfim, nono. Carlos Azevedo, 10º, e Zé Almeida, 11º, Nelson Lira, 12º, Ruben Rocha, 13º, Marcelo Fortil, 14º, e Eduardo Verde, 15º. Vamos ver então quem é que vai ser
o piloto mais rápido. Olá, sou o Vítor, ora, muito boa noite. Estou aqui já com imagens de um dos carros que já está em pista, o Artur Mesquita. Vamos para outro que saiu agora das boxes. Rui Martins também já em pista. Todos só têm uma oportunidade. Por isso convém mesmo vir para a pista. Duarte Vieira também já ali está. Zé Almeida. Nelson Lira. O piloto mais rápido para a sessão de qualificação, o Rui Santos, ainda está nas boxes. Pedro Amaral também ainda está nas boxes. Tal como o Marcelo Fortil, ainda ali à espera, digamos assim. Aqui com o Zé Almeida, aqui já Artur Mesquita. Eu penso que o Artur seja mesmo o primeiro em pista. Aqui já em Ascari. Passar por cima daquele corretor, daquelas bananas, vai agora então para a parabólica, para a rebatizada curva Michele Alboreto. E mais uma vez, boa noite a todos que já estão aí a assistir a esta segunda prova deste Touring Car Series da PT-Sim. Estamos em Monza para duas corridas, certeza absoluta, bastante emocionantes. Para já, estamos na segunda sessão de qualificação, em que vai levar todos os pilotos a arriscarem tudo numa única volta. Oh, Vitor, isso é sempre uma coisa complicada. Espero que esteja tudo a arriscar em condições. Como eu disse, foi tudo posto de novo, tudo certinho, tudo limpinho, para tentar trazer aqui o melhor qualidade. Tudo com a nova placa gráfica, nova fonte. Gráficos puxadinhos, mas fluidos e espetaculares. Espero que o som também esteja todo a chegar em condições. Rui Martins já ali a chegar à primeira lesma. Mais avançado, Carlos Azevedo já está a chegar à segunda lesma. Obrigado a todos que deixam aí o like, é sempre interessante. Vamos ver então quem vai ser o primeiro piloto a marcar um tempo. Acho que é mesmo o Carlos Azevedo, depois o Ruben Rocha, Rui Martins, Nelson Lira, Artur Mesquita, a ver se eu me lembro disto tudo, que eles estão em privado. Deve ser a fonte. Então vamos ver até o piloto da Speedex, Carlos Azevedo, que vai marcar a sua primeira volta e a primeira volta desta segunda sessão de qualificação. Também aí novo grafismo parecido com o Real. Carlos Azevedo então com o primeiro tempo, como é lógico, Ruben Rocha agora a subir para primeiro. Entretanto, Rui Martins só para segundo. Vamos ver quem é que vem lá. Vem para terminar. É o Ázaro do Carmo também. Nuno Leite Castro só está para primeiro. Nuno Leite Castro no 55,098. Grande tempo por parte do Nuno Leite Castro. Ázaro do Carmo vai para segundo. Silvino Rodrigues vem bastante rápido. Mário Serafim também. Isto vai ser difícil acompanhar tudo. Wagner Marques a marcar um tempo é o sexto, e agora José Almeida para terceiro, Mário Serafim para sétimo, Silvino Rodrigues vem a marcar ali um tempo também bastante bom. Vamos ver neste momento: Nuno de Castro, Asa do Carmo, José Almeida, Ruben Rocha, Rui Martins, Carlos Azevedo, Mário Serafim, Wagner Marques e Nelson Lira. Agora vamos para o Silvino, salta para segundo, a 98 milésimas do tempo do Nuno Leite Castro. Marcelo Fortiu é o piloto que vai marcar agora um tempo. Vamos ver então o que é que consegue. Oitavo para já. E Rui Santos, Pedro Amaral. Falta ali ainda pilotos que não marcaram. Arturo Mesquita não marcou.
E o Rui Santos vai conseguir. Ele saiu mais rápido da primeira sessão de qualificação. Vamos ver o que é que o Rui consegue fazer. Salta para a primeira ou não. E 12º. Ah, o segundo setor foi péssimo. Fez um peão ou coisa assim. E ali 10 segundos. Pedro Amaral. Lá está uma volta. Quinto lugar. Uma volta apenas. E um problema. E faz isto. O Rui Santos, que tinha sido o mais rápido da primeira sessão de qualificação, agora com um erro, com um segundo setor péssimo, péssimo, 10 segundos mais lento praticamente do que o piloto mais rápido, e com isso a tirá-lo, digamos, do primeiro para o último. Agora até fica ofuscado. Então é começar a assistir com os óculos de sol. Não, nota-se bem a diferença. E por isso mesmo foi muito bom esta atualização. Aí mais a fazer, para já foi esta. Bem, vamos então, mas é ver como é que ficaram as coisas depois desta sessão de qualificação. E ela está então no Leite Castro da Red Bull Racing, o mais rápido, o homem que vai partir da pole na segunda corrida, mas vai partir em décimo na primeira corrida, visto porque toca os 10 primeiros na grelha em relação à sessão de qualificação. Não é como muitas vezes é normal, os 10 primeiros classificados na primeira corrida trocam de posição para a grelha na segunda corrida. Aqui não. Na sessão de qualificação, os 10 primeiros trocam na grelha, mas é logo na sessão de qualificação. Ou seja, no Leite Castro vai partir em décimo, Silvino Rodrigues vai partir em nono, o Álvaro do Carmo em oitavo, e quem vai estar no pole na primeira corrida vai ser então o Mário Serafim da Origin Racing. Mas vamos então aos tempos da sessão de qualificação. Nuno Leite Castro, o mais rápido piloto da Red Bull Racing, com 1.55.098 e a 98 milésimas precisamente ficou o Silvino Rodrigues da Playteam. Terceiro mais rápido foi o Adra do Carmo da Morábia ST. O quarto, o líder do campeonato, José Almeida da Codói Motorsport. Quinto classificado, quinto mais rápido, foi o Pedro Amaral da Spirit Sim Racing. Sexto para o Ruben Rocha da Playteam. Sétimo, o Rui Martins da Codói Motorsport. Oitavo e nono, os homens da Speedex. Carlos Azevedo em oitavo, Marcelo Fortil em nono. E a fechar então o top 10, e por isso mesmo garante a pole position para a primeira corrida, o Mário Serafim da Origin Racing. Depois, ainda, Wagner Marques da Red Bull Racing foi o 11º da segunda sessão de qualificação. Nelson Lira da Playteam, o 12º. E o Rui Santos da Origin Racing, 13º. Ele que foi o mais rápido na primeira sessão de qualificação, mas com um erro no segundo setor a atirá-lo para 13º. Artur Mesquita da Codó Motorsport e Eduardo Vieira da Spirit Team Racing não marcaram tempos na segunda sessão de qualificação. Depois, Carlos Santos, então, o 16º, o piloto da Codoil Motorsport. Paulo Pizarro, da Playteam, 17º. Hugo Dias, da Playteam, 18º. Mário Peixoto, da Codoil Motorsport, 19º. E o Eduardo Aruz, da Red Bull Racing, foi o 20º. Isto na primeira sessão de qualificação. David Vieira, da Playteam, 21º. Ele que está em 2º no campeonato. Ele que venceu a 2ª corrida a semana passada, desta vez apenas em 21º. Vasco Lemos da Codó Motorsport, 22º. O Frederico Sampaio da Galgo Motorsport, 23º. O Nuno Fernandes da Morabia ST, 24º. David Cardoso da Moonlight, 25º. Vítor Pita da Arte, 26º. Ricardo Marcelino da Galgo Motorsport, 27º. Miguel Pimenta da Codoil, em 28º. E o Vítor Costa da TMM, em 29º. Mais uma vez, boa noite então a quem chegou aí entretanto, ou Sr. André Prates, ou Abel Neiva, e a todos que estão aí já a ver, e que, mesmo aqueles que não são subscritores, quiserem ser, podem ser, é fácil, é só subscrever, não tem custos. Quiserem ser membros, isso agradeço, e já tem custos, também é 1,99€ por mês, mas dá para ajudar e para melhorar, como foi esta melhoria agora. Desta nova placa gráfica para melhorar os gráficos. Já estou a imaginar as imagens da noite do PTES. É verdade, temos aí PTES este sábado, temos aí então as 1000 milhas de Watkins Glen com uns carros históricos espetaculares. Vai ser uma grande transmissão também.
Para já estamos então na segunda prova do Touring Car Series da PT Sims. As duas sessões de qualificação, essas já foram. Agora vamos ter duas corridas de 10 voltas, em cada volta os pilotos podem usar durante 15 segundos o push to pass. Vamos ver se fazem então o melhor uso e uso desse push to pass. Já agora estão de referir as transmissões. Amanhã temos duas, é verdade, amanhã temos duas. Temos às 8h30 logo a primeira prova do troféu da GTC, o novo troféu da GTC com o Mazda MX Cup, MX5 Cup. Quem quiser participar, pode participar. Não é preciso inscrições, não é preciso setup é fixo, não é preciso pinturas, que é as cores que existem, várias variadas cores que existem no mod. Quem quiser se inscrever, Discord da GTC para saber. Inscrever não, participar, não é preciso inscrições. E por isso mesmo, amanhã às 8h30. E depois às 10 horas temos até uma sessão de qualificação para as 1000 milhas de Watkins Glen, que decorre no sábado, mas amanhã às 10 horas temos então a sessão de qualificação. Por isso, muita coisa para ver, porque sábado temos aí então essa corrida, essa Portugal Endurance Series com a corrida que começa às 14 horas. E vamos ter então cerca de 10 horas de corrida. Vai ser de certeza ver aqueles carros históricos em Watkins Glen à noite. Vai ser sem dúvida nenhuma espetacular. Para já vamos é para a primeira corrida. Não, Pedro, é mesmo, tem que ser amanhã às 8h30 por causa de haver estas duas transmissões. E então esperamos para a próxima prova de teste realmente se consiga juntar o útil ao agradável e não aconteça isto. Mas amanhã é às 8h30, por isso, Pedro, já sabes, costumas lá estar, força. Bem, agora vamos, mas é para a primeira corrida desta noite e essa é que importa. E por isso mesmo, vamos para. Vamos em direto então para Monza, porque vários carros já lá estão na grelha e daqui a pouco vamos então mostrar-vos a grelha desta noite, desta primeira corrida. Vai ter ali então o Mário Serafim, que ainda não está aqui, o piloto da origem, a aparecer aqui neste lugar. Ainda não está cá, ainda tem aqui há algum tempo, é dos poucos que falta. Falta também praticamente agora só ele. Ainda não apareceu aqui. Aí está ele com o carro da origem, com o Ford da origem, preparado ali para a sua pole, digamos assim. Aí está, então, início da volta de formação. Já lá vamos mostrar-vos essa grelha. Vamos então à grelha para esta primeira corrida da noite. E ela aí está: Mário Serafim, Marcelo Fortiu na primeira linha, Carlos Azevedo, Rui Martins na segunda linha da grelha. Terceira linha para Ruben Rocha e Pedro Amaral. Quarta linha: José Almeida e Adri do Carmo. Na quinta linha: Silvino Rodrigues do Leite Castro. Sexta linha: Wagner Marques e Nelson Lira. Sétima linha para Rui Santos e Artur Mesquita. Na oitava linha, Duarte Vieira e Carlos Santos. Nona linha, Paulo Pizarro e Hugo Dias. Na décima linha, Mário Peixoto e Eduardo Araújo. Décima primeira linha, David Vieira e Vasco Lemos. Décima segunda linha, Frederico Sampaio e Nuno Fernandes. Depois, 13ª, David Cardoso e Vítor Pita. 14ª, Ricardo Marcelino e Miguel Pimenta. E depois, na última linha, sozinho, o Vítor Costa, o piloto da TMM. E está assim então os 29 pilotos que compõem
esta grelha desta primeira corrida e esperemos também, como é lógico, da segunda corrida. Imagens espetaculares a partir de Monza, com o normal colorido dos carros. Obrigado, CJ! E daqui a pouco tudo pronto, já aqui o Almeida Polo Mário Serafim a chegar então à parabólica, à curva Michele Alboreto. Ficou aqui um bocadinho mais escuro, mas hoje não temos chuva. Aqui o dançar dos carros. Os vermelhos Red Bulls, os verdes Play Teams, os amarelos Codoils, ali o azul escuro da Origin. Os mais coloridos, digamos assim, ali os pilotos da Morávia, os galgos aqui mais escuros, tal como o carro da Morávia. Vitor Pita com um carro mais cinzentinho, enquanto a TMM do Vitor Costa ali com o normal branco e azul. Tudo preparado cá à frente, vamos então, não tarda nada, à primeira corrida da noite. Esperemos que corra tudo bem ali na primeira chicane. Tem corrido normalmente, esperemos que corra também. Espetacular estas imagens aqui com o carro de origem, que é o carro da Polo. Estamos à espera agora então dos avisos sonoros para darmos início a estas eletrizantes 10 voltas a Monza desta primeira corrida. Mário Serafim, Marcelo Fortil, Carlos Azevedo, Rui Martins, Ruben Rocha, Pedro Amaral, Zé Almeida, Álvaro do Carmo, Silvino Rodrigues, Nuno Leite Castro, os 10 primeiros e que inverteram a ordem da segunda sessão de qualificação para esta grelha da primeira corrida. Aí está os avisos sonoros, vamos então a isto. Tudo ali a arrancar. Ali alguns pilotos já a tentar ganhar a posição. Vamos chegar aqui 4 lado a lado. Reparem bem, estão ali 4 lado a lado. Espero que corra ali tudo muito bem. Para já ali um pequeno toquezinho. Nada de hora de ponta. Hora de ponta em Monza. De resto, os primeiros a passarem todos bem na curva grande já. Mário Serafim a liderar, Carlos Azevedo passou por seu colega. Aqui ali piloto, oh, e agora ali alguém a bater forte, muro lá atrás também, alguém vem em sentido contrário, digamos assim. Mais um piloto ali da Red Bull também que vinha ali, digamos, estava ali fora de pista. Mário Serafim, esse para já continua na liderança. Aqui atrás luta-se bastante também ali, mais um piloto ali vem ali lado a lado. Penso que seja o Nuno Leite Castro. Primeira vez que vão passar aqui então por Ascar e em corrida. Aqui os dois pilotos da Galgo ali seguidinhos. Vamos até a passagem pela curva Michele Alboreto, antiga parabólica, siga mesmo. Vamos a isto, lá atrás é Pedro Amaral, já ali a tentar passar pelo Rui Martins. Já vamos tentar perceber onde é que está toda a gente. Olha, Pedro Amaral, pois, tenha uma penalização, Mário Serafim. Penso que também tenha um drive-thru, por isso mesmo vai perder esta primeira posição. Carlos Azevedo vem ali em segundo, aqui atenção, Marcelo sobre ataque do Rui Martins. E ali atrás é Zé Almeida a tentar passar por Nuno Leite Castro. Vão fazer ali lado a lado, sem se tocarem, espetacular. Depois atrás deles é Artur Mesquita com o Rui Santos, o Rui Santos a passar pelo Artur Mesquita. Já estão a luta pelo sétimo lugar.
e a saltar o Zé Almeida. À frente de Mário Safim a abrir e de que maneira já, 2 segundos e meia quase. Mas o Mário tem mesmo um drive-thru, precisamente, para cumprir. Vai deixar o Carlos de Azevedo na primeira posição. Isto se o Carlos de Azevedo não tiver um drive-thru, que eu acho que ele não tem. Tem peso, mas não tem. E ali atrás dele, o Marcelo é que traz ali muita gente atrás de si. Mara Serafim que está ali a tentar fugir para depois, quando for cumprir o drive-thru, conseguir. E atenção aqui, Rui Martins ali a tocar em Azar do Carmo, e agora ali de lado e com o Ruben Rocha a atingir, a ser apanhado. E os dois, Rui Martins e Ruben Rocha, que com o carro do Rui Martins atravessado não conseguiu escapar. Isto, os dois homens da Speedex a fugirem completamente. Mário Serafim ainda não foi cumprir o seu drive-thru. Ali tínhamos o Arturo Mesquita com o Zé Almeida. Aqui temos o Lázaro do Carmo com o Rui Santos. Atenção, o Rui Santos já subiu, partiu 13º, não foi? Está em 5º, já subiu aqui imensas posições, já lá vamos a essa informação. Sou Bruno, muito boa noite. Aqui então com o Lázaro do Carmo na 4ª posição, ele que também a semana passada, pelo menos bem, devido a ter partido lá de trás da grelha, desta vez já conseguiu fazer a sessão de qualificação e correu bem. E agora ali quem que ferrou foi o Marcelo errado, e o Marcelo descer já para 5º, para 6º, para tocar ali com o Arturo Mesquita e ficar ali à frente do Silvino Rodrigues. E o Silvino vai já tentar passar também pelo Marcelo e consegue também. Boa ultrapassagem por parte do piloto da Playteam. Mário Serafim vem aqui com um avanço de 3.8. Era o ideal para ele, é verdade. E agora o Nuno Leite Castro a tentar fazer o mesmo ao Marcelo. Vai ficar por dentro aqui para a parabólica e consegue mesmo passar também. Mário Serafim, 1.55.775, melhor volta. Ainda não parou agora o Marcelo. Nuno Castro ali na 8ª posição. E o Nuno Castro está ali metido no meio de vários carros da Playteam. Vamos lá à frente à luta pelo terceiro lugar. Terceiro lugar que será daqui a pouco luta pelo segundo lugar, com a saída do Mário Serafim ali da frente. Aqui a partir agora do carro do Zé Almeida, o líder do campeonato. E o Cunha não ir ali muito ao apex, fugir ali àquele corretor, propósito ou não, foi diferente, é verdade. Também resta aos pilotos gerirem ali aqueles 15 segundos de posto passe em cada volta. Zé Almeida, pelo contrário, aqui a subir tudo, mas mesmo assim a perder tempo ali para o Azra do Carmo e para o Rui Santos. Como eu disse, com o Mário Serafim que deve entrar nesta volta na linha de boxe para cumprir o seu drive-thru. Aí vai ele. Não vai nada, ainda não entrou.
vai entrar provavelmente até na próxima. Carlos Azevedo vem ali na segunda posição. Lázaro do Carmo continua a trazer atrás de si o Rui Santos. Portanto, sai das boxes, acho que era o Hugo Dias. E atenção ali no Leite Castro com o Silvino Rodrigues. E fica ali com o Hugo Dias ali a sair das boxes. O Silvino Leite Castro vai tentar à mesma passar para o Silvino. Mas não conseguiram. Já era ali se calhar um pouco tarde. Voltamos ali ao Lázaro, que está aí outra vez o Rui Santos, cada vez mais perto. Vamos ver se o Rui consegue ou não passar pelo lado, mas para já estão os dois a lugar de pódio. Vítor Pita, pelos vistos, é o primeiro, a primeira desistência. Atrás do Rui Santos vem então dois Codoiles, o Zé Almeida e o Artur Mesquita. Depois um pouco mais atrás vem aquela luta entre o Silvino Rodrigues e Nuno Leite Castro. Nuno Leite Castro vai outra vez mostrando-se ao Silvino. Um pouco mais à frente, esta é a vista do Artur Mesquita, neste momento na sexta posição. E o Mário Serafim foi finalmente para as boxes cumprir a sua penalização. Quando estamos a meio da corrida, faltam 5 voltas. O Artur Mesquita a passar pelo Zé Almeida. E atenção lá atrás, Silvino Rodrigues com o Nuno Leite Castro. Nuno Leite Castro vai conseguir, parece que sim, sobe mesmo para sexto. A subir para sexto o Nuno Leite Castro. E agora já com então, a saída do Mário Serafim dali da primeira posição, desceu para 14º com aquela passagem pelas boxes. Agora, então, a luta entre Álvaro do Carmo e Rui Santos é pelo segundo lugar. Por Ruben Brito, era muito boa noite. O Mesquita ali já a espreitar, mostrar-se ali ao Rui Santos. Vitor Costa nas boxes. Esta então a luta pelo segundo lugar. O primeiro, o Carlos Azevedo, está sozinho lá à frente com 2,5 segundos de avanço, depois de ver o seu colega Marcelo e também o Mário Serafim terem cumprido um drive-thru. O Marcelo tinha-se despistado. E atenção, que Artur Mesquita vem ali muito, muito perto. Com o Rui, continuam aqui na parabólica, lado a lado, e parece mesmo que passa mesmo o Artur Mesquita para terceiro. Mas atenção, o Rui Santos não desistiu. Vem agora outra vez lado a lado para a travagem, para a primeira chicana. Vamos ver, o Álvaro do Carmo respira um bocadinho com esta luta atrás de si. E Artur Mesquita parece que consegue mesmo ficar ali com o terceiro lugar, pelo menos para já. Vamos ver se o Rui consegue responder ou não. Já com as paragens, vamos ver aqui também as subidas. 11 posições ganhas pelo Artur Mesquita, 11 pelo David Vieira e 10 pelo Vasco Lemos. São os pilotos que mais pessoas ganharam. O Artur Mesquita, espetacular, 11 posições. O Rui Santos também 9. Mas o Artur, para já, ali, espetacular, que muitas pessoas ganham, sem sombra de dúvidas. E já atacar o Álvaro do Carmo por dentro, na primeira lesma. E o Artur Mesquita pode ir mesmo para segundo, vai ficar outra vez por dentro para a segunda lesma.
e sobe mesmo para segundo. Agora vai marcar perto da Universidade de Rui Santos. Está a tentar já passar para o lado e passa e Zé Almeida tenta apanhar a boleia do Rui. Vamos ver se consegue ou não. E o Adro, de repente, de segundo, desce para quinto. Fica até o Arturo Mesquita em segundo, o Rui Santos em terceiro, Zé Almeida de quarto, Adro do Carmo quinto. E com esta luta, quem se aproximou foi o Nuno Leite Castro e o Silvino Rodrigues. Como podem ver, já ali é quase a apanhar este comboio. São apenas 10 voltas, agora Álvaro do Carmo já a tentar atacar o Zé Almeida com o lastro de sucesso a perder, mas o Álvaro a falhar, a travar tarde, a falhar esta travagem e perde mais uma posição, pelo menos para o Nuno Leite Castro, e vai ficar já com o Silvino Rodrigues também bastante, bastante perto. Mas cá, atenção aqui à frente, porque no segundo lugar temos então ali o ataque, o Rui Santos quer voltar a subir mais uma posição. E ali Álvaro do Carmo com o Silvino ali a passar por cima daquele corretor. E a não conseguir passar pelo Álvaro. Vamos lá à frente ao Arturo. E o Arturo Mesquita a andar ali em duas rodas. Muitas lutas há aqui. Aqui é o Mário Peixoto com o Duarte e o David Vieira. Os dois Vieiras. Dois Vieiras que ganharam a semana passada. A semana está mais complicada. Lutam ali pelo 11º lugar. Ali era Vasco Lemos a perder posições. Com os dois galgos ali, continuam de seguidinhos, com o Fred Sampaio, o Ricardo Marcelino, 13º, 14º. Pedro Amaral também, um pouco lá mais para trás. Mas aqui à frente luta-se bastante ainda. Ui, Zé Almeida com o Nuno Leite Castro, acho que ali chegaram-se a tocar ligeiramente pelo comportamento dos carros. Tão perto que eles vinham, que podem-se ter tocado ali ligeiramente. Zé Almeida a manter-se na 4ª posição. Já entrar na volta 9 de 10, que acompanha esta corrida, esta primeira corrida da noite. Espetacular para já, sem sombra de dúvidas. Mário Serfim arrancou que nem uma bala. Ganhou muito tempo, mas um drive-thru a mandá-lo lá para trás. E ali outra vez o Zé Almeida a conseguir manter-se à frente do Nuno de Castro. Onde é que anda o Mário Serfim? O Mário Serfim está fora. Eduardo Augusto também está fora, que não como o Vítor Pita. E atenção que Arturo Mesquita e o Rui Santos aproximaram-se, e de que maneira, do Carlos Azevedo. Carlos Azevedo que lidera já há várias voltas. Aqui temos a luta entre primeiro e terceiro do campeonato. Oi, oh, agora ali o Arturo Mesquita a ir ligeiramente ali à relva. Perdeu velocidade, como é lógico. E veio o Nuno Leite Castro, estão os dois com peso. Nuno Leite Castro com 30, Zé Almeida com 75, 75 que realmente ali a fazer estragos. E agora aqui à frente, Arturo Mesquita e Rui Santos lutam pelo segundo lugar. E o Rui volta a passar para a frente do Arturo Mesquita. O Rui Santos volta ali a passar para a frente do Arturo Mesquita, enquanto ali atrás de Zé Almeida, a ver-se grego para levar aqueles 75 kg a bom porto. E agora vai ficar 3 lado a lado para a curva Miquel Alboreto. E vão-se tocar ou não? Parece que ali o Red Bull e o Morábia roçaram ainda. Ainda trocaram uns autocolantes. E agora é o Silvino Rodrigues que vem ali também a tentar passar por o Zé Almeida. E atenção, Rui Santos e Arturo Mesquita vão disputando ali aquelas posições
cuidado que isso pode correr bastante mal. O Rui Santos a travar, está na Tur Mesquita por dentro, toca-se ali ligeiramente e a conseguir-se manter. A asa do Carmo a subir para a quarta, entretanto, voltou a recuperar ali posições. Neste momento estão na quarta posição, travar ali para a primeira chicane em quarto. Tanta troca de posição, é engraçado de saber. Ali era Nuno Leite Castro a mostrar-se ao Asner, aqui Rui Santos e Artur Mesquita depois trocarem uns autoclantes. Parece que o Rui conseguiu abrir ali um pequeno espaço de segurança para o Artur Mesquita. E agora o Nuno Leite Castro ali muito por fora, Silvino Rodrigues pode aproveitar e parece que aproveita mesmo. José Almeida ali a empurrar, digamos assim, o Silvino Rodrigues, quer passar ali pelo Nuno Leite Castro, vão estar ali a entrar lado a lado em Ascari com o Silvino em quinto, Nuno Leite Castro sexto e José Almeida em sétimo. Lá à frente, como podem ver por esta imagem, e esta imagem tem os 7 primeiros, Carlos Azevedo vai a caminho da vitória, parece-me que sim, Rui Santos em segundo e o Artur Mesquita vai ser o terceiro. Aí está, Carlos Azevedo então a caminho de uma vitória espetacular. Ele então que ganha esta corrida, Rui Santos em segundo, Artur Mesquita terceiro, a Asa do Carmo foi o quarto, o Silvino Rodrigues quinto, Nuno Leite Castro sexto, o Zé Almeida sétimo, Paulo Pizarro excelente em oitavo, Nelson Lira em nono, depois Mário Peixoto em décimo, Duarte Vieira décimo primeiro, David Vieira décimo segundo, Pedro Amaral décimo terceiro, Ricardo Marcelino vem lá agora para ser o décimo quarto, décimo quinto para o David Cardoso, Rui Martins décimo sexto, Marcelo Fertil décimo sétimo, Frederico Sampaio décimo oitavo, o Wagner Marques terminou em 19º, o Vasco Lemos agora terminou em 20º, 21º, o Miguel Pimenta corta ali, agora vem ali o Nuno Fernandes que vai ser o 22º. E foi ali o Ruben Rocha que é então o 23º, com o Dias 24º e Vítor Costa em 25º, mas este foi então o vencedor da primeira corrida, Carlos Azevedo, e ali atrás, dois pilotos que animaram bastante esta segunda, esta primeira corrida, o Rui Santos e o Artur Mesquita. Estes são os homens do pódio desta primeira corrida. Espetacular, por isso, pessoal, não saiam daí, façam o like, subscrevam o canal, e se não saem daí, porque daqui a pouco estamos então para a segunda corrida. Carlos Azevedo, excelente, ele que está em sexto no campeonato, e então a terminar esta primeira corrida na primeira posição. Vamos então ver, depois de terminada esta primeira corrida, os resultados desta primeira corrida. Carlos Azevedo, o piloto da Speedex, então a ser o vencedor. Rui Santos, da Origem Rei, partiu 13º, conseguia vir até 2º. Artur Mesquita, que também partiu lá muito de trás, a conseguir, ou seja, dois pontos do pódio que partiram lá bastante de trás. O Artur Mesquita, penso que tenha sido 14º ou 15º. E por isso mesmo, grande recuperação do Rui Santos e do Artur Mesquita. Rui Santos da Origem Racing, Artur Mesquita da Condor Motorsport, Asa do Carmo da Morabi ST foi o quarto, Silvino Rodrigues da Playteam em quinto, Nuno Leite Castro da Red Bull Racing sexto, vai partir na primeira posição agora para a segunda corrida, Zé Almeida da Condor Motorsport, o líder do campeonato, acabar em sétimo, Paulo Pizarro da Playteam foi o oitavo, Nelson Lira da Playteam foi o nono e a fechar o top 10, o Mário Peixoto da Caloil Motorsport. Depois, 11º, e já não temos ali, porque entretanto isto já reiniciou, mas é capaz de aparecer ali depois os carros. Duarte Vieira, da Spirit Sim Race, foi o 11º. Entretanto, desapareceu.
Já vamos tentar recuperar. Essa classificação. Isto os primeiros. Vamos tentar recuperar daqui nada os outros. Ver se conseguimos. Mas tenho a impressão que já vai ser difícil conseguir. Duarte Vieira, 11º, David Vieira, 12º, Duarte Vieira da Espírito Simo Racing, David Vieira da Playteam, Pedro Amaral da Espírito Simo Racing, 13º, Ricardo Mussolini da Galgo Motorsport, 14º, David Cardoso da Moonlight, 15º, Rui Martins da Condoil, 16º, Marcelo Fortil da Speedex, 17º, Frederico Sampaio, 18º, piloto da Galgo Motorsport, Wagner Marques da Red Bull Racing, 19º, e a fechar o top 20, o Vasco Lemos da Condoil Motorsport. Depois, 21º para o Miguel Pimenta da Condoil Motorsport, 22º para o Nuno Fernandes da Morabi ST, 23º para o Ruben Rocha da Playteam e 24º para o Hugo Dias da Playteam. 25º, o Vítor Costa da TMM, Mário Serafim da Origin Racing, Eduardo Aruz da Red Bull Racing e Vítor Pita da ARTE, da Alquicer Racing Team, não terminaram a primeira corrida. Falta-nos aqui também o Carlos Santos, porque acho que caiu, digamos assim, do servidor há pouco. Entretanto, falta aqui dois pilotos neste momento também. Mas agora tem, digamos, de algum tempinho para tentarem entrar no servidor. Vamos ter então um pequeno warm-up para os pilotos terem tempo de quem cair de entrar no servidor para a grelha ser ordenada também, etc, etc, lastros e por aí fora. Para já, então, como eu disse, estamos na segunda prova e neste momento vamos para a segunda corrida desta segunda prova em Monza, em Itália. Vamos para a segunda prova, corrida de 10 voltas e volto a dizer, é pena não termos essa informação, mas os pilotos podem usar durante 15 segundos em cada volta um push to pass e por isso mesmo. Vamos ver como é que gerem esse push to pass da melhor maneira. Este é o calendário que compõe então este Touring Car Series 2024 da PT Sims. Tivemos então a semana passada do Wright Park. Deixa-me só aqui responder. Pride Park Street Circuit, agora estamos em Monza, para a semana vamos até Hockenheimring, vamos até a Alemanha, depois voltamos então para Portugal, para o Estoril no dia 17 de Abril, depois Inglaterra, Brands Hatch, vamos até à Suécia para Anderstorp Raceway, esta também já não se vê há alguns tempos, Moteri também, sinceramente, pouco usada, 8 de Maio, e depois, como é normal, Circuito da Guia para fechar o campeonato no dia 15 de Maio. Vamos ver então quem é que vai chegar no dia 15 de maio como vencedor. Para já, ao sustentar ali o número 1 no seu carro, está o Zé Almeida, que também neste momento lidera o campeonato. Bem, se calhar depois desta primeira corrida já perdeu essa liderança, digamos assim. Mas isso com o lastro. Há de haver provas melhores e provas piores para quem tem lastro, como é normal, digamos assim, neste tipo de campeonatos. Para já, estamos então em Monza, como eu disse, num pequeno momento de pausa para os pilotos também respirarem um bocadinho, entrarem no servidor, já lá estão todos, os 29 pilotos que tiveram também na primeira corrida. Ora, entretanto, boa noite ao Jorge Sampaio, boa noite a todos que estão aí a assistir, Tiago está mesmo, este update, graças a todos que são membros, como tu, Tiago, o Bruno Rainho estava aí também, o Paulo Viegas, já estavam aí mais também, entretanto, graças a vocês, graças às comunidades também com as transmissões
também vão fazer as doações à GTC, à RFRO também, que também faz dá o seu valor para trazer estas transmissões ao João Rodrigues da MR Corse, também fez uma doação bem porreirinha. Obrigado também às equipas também que fizeram entretanto. Por isso, isto vai ser sempre, sempre no mesmo que é apelidos aqui à transmissão. Pedro Oliveira, boas! É, estou quase, não estou cá todos os dias, mas estou quase. Agora há aqui um momento mais pausa, é verdade, com alguns campeonatos a terminar, outros a começar. Esta semana ainda há muito, amanhã temos duas transmissões, volto a referir, 8h30. Temos então a transmissão da primeira prova do troféu da GTC Race Center com o Mazda MX-5 Cup. Vai ser porreiro, quatro provas, não é preciso inscreverem-se, não é preciso setup fixo. Normalmente é às 9h30, mas amanhã excepcionalmente é às 8h30, porque às 10 horas temos nova transmissão, que é a sessão de qualificação para as 1000 milhas de Watkins Glen, que decorrem no sábado às 2 da tarde, do Portugal Endurance Series, esta vez com uns carros históricos, diferente, e é de valor essa diferença, para não ser sempre o mesmo. É pena não termos uma grelha cheia, mas temos uma grelha também bem apreciável, e vai ser espetacular ver essas 1000 milhas então em Watkins Glen, que vai decorrer este sábado às 2 da tarde. Por isso mesmo, se temos isso, quer dizer que normalmente temos a sessão de qualificação na quinta-feira. Vamos tentar que no próximo Portugal Endurance Series, se calhar, que será às 24 horas de Le Mans lá para junho, digo eu, não tenho datas, não me perguntei datas, mas se a transmissão da qualificação não será então numa quinta, mas sim numa terça ou numa quarta, se a PT5 não tiver transmissão, é coisa assim, de maneira a não coincidir com a prova da GTC Race Center. Fred, esteve em pista, vai estar em pista daqui a pouco, já está aí no chat, ele que cozinha e treina ao mesmo tempo. Isto é um homem, é espetacular, está com uma mão a cozinhar e outra mão a conduzir, é divinal, divinal. Claro que depois, quando apanha duas mãos no volante, depois não consegue os resultados do que estava a ter quando estava só a cozinhar e a conduzir só com uma mão. Mas pronto, o Fred está aí para participar e para conseguir o melhor resultado possível. Bem, pessoal, tudo preparado para a segunda corrida da noite? Espero que sim, porque essa está prestes a começar. Já lá vamos à grelha, já lá vamos às imagens em direto de Monza para esta segunda corrida. É esperar só mais uns ligeiros segundos e depois já vamos ver os carros a andar aqui por estas imagens de Monza, para esta pista de Monza. Mais uma vez, imagens trazidas pelo Diogo Silva da GTC Race Center. Todas estas imagens destas pistas têm sido assim. E daqui a pouco, então, vamos, mas é deixar estas imagens espetaculares e vamos para as imagens em direto de Monza, assim que os pilotos estejam no seu lugar de grelha, para começarem a volta de formação para a segunda corrida da noite. E é isso mesmo que vamos. Vamos então para imagens em direto, já aqui com o Nuno Leite Castro da Red Bull em grande, na primeira posição. Silvino Rodrigues ali em segundo, Álvaro do Carmo terceiro, Zé Almeida em quarto, Pedro Amaral em quinto, Ruben Rocha em sexto, mas já lá vamos a essa grelha, que daqui a pouco vou-vos então trazer outra vez a grelha de partida para esta segunda corrida da noite. Ainda falta aqui uns pequeninos segundos, agora sim vai começar então a volta de formação e vamos então mostrar-vos então essa grelha da segunda corrida. E ela aí vem. Primeira linha então para Nuno Leite Castro e Silvino Rodrigues. Segunda linha, Álvaro do Carmo e José Almeida. Na terceira linha temos então Pedro Amaral e Ruben Rocha. Na quarta linha, Rui Martins e Carlos Azevedo. Carlos Azevedo, vencedor da primeira corrida, vai partir ali agora em oitavo. Depois
Marcelo Fortinho e Mário Serafim partem ali na quinta linha. Na sexta linha vamos ter o Wagner Marques e o Nelson Molina. Na sétima linha, Rui Santos e Artur Mesquita, os dois grandes animadores, digamos, da primeira corrida. Duarte Vieira e Carlos Santos dividem eles a oitava linha da grelha. Nona linha para Paulo Pizarro e Hugo Dias. Na décima linha, Mário Peixoto e Eduardo Araújo. Depois, 11ª linha, David Vieira e Vasco Lemos. 12ª linha, Fred Sampaio e Nuno Fernandes. Na 13ª, David Cardoso, Vítor Pita. 14ª, Ricardo Marcelino e Miguel Pimenta. E mais uma vez, sozinho na última linha, o Sr. Vítor Costa da TMM. A velhinha TMM está aí. E está aí com o Vítor Costa, com o seu Toyota em pista. Está então mostrada a grelha para esta segunda corrida da nota, da noite, vai ser da nota. Vão ser outra vez 10 voltas eletrizantes a Monza, certeza absoluta. Vamos ver depois de Carlos Azevedo ter ganho a primeira corrida, vamos ver quem que vai vencer a segunda corrida. O colorido dos carros, mais uma vez, espetacular. E com o Vítor Costa naquela posição, que vai ser o último então a colocar o seu carro na grelha. Lá à frente já está a chegar ao seu lugar o Nuno Leite Castro. Aqui pouco então início da segunda corrida da noite. Vamos ver se há pouco passou praticamente tudo bem na primeira chicane. Depois na segunda, na travagem para a segunda, já houve ali uns toquezinhos, já houve ali uns carros a riscar a pintura, digamos assim. Vamos ver desta vez com o que é que se vai passar. Para já tudo ali a chegar ao seu sítio. Nuno Leite Castro, Silvino Rodrigues, Adra do Carmo, Zé Almeida, Pedro Amaral, Ruben Rocha, Rui Martins, Carlos Azevedo, ganhou a primeira corrida. E depois lá mais atrás, atenção, vamos ver o que é que o Rui Santos e Artur Mesquita, 13º e 14º, conseguem fazer. Mas vamos então para o início da segunda corrida e vamos a isso. Silvino Rodrigues já arrancado, já foi o Nuno Leite Castro, sem sombra de dúvidas. E está ali por dentro para a primeira chicane. Parece mesmo que vamos ter Silvino Rodrigues na liderança da corrida, parece que sim. Depois ali luta-se lado a lado, muitos pilotos ali lado a lado, mas parece-me que mais uma vez passou tudo muito bem na primeira chicane. Silvino Rodrigues, esse é que está na liderança. Vamos ver mais uma vez a imagem agora para a segunda chicane. Há pouco houve ali atrás mais alguns toques. Ali o Codoyle com o Speedex lado a lado. Aqui mais Codoyle com o E-Time também. Mas parece desta vez tudo a passar como deve ser. Já estamos na primeira lesma. Já vamos para a segunda lesma por parte do Silvino Rodrigues. Ali o Speedex Origin lado a lado. Os dois Speedex. Eu dei aqui uma... Alguém ali a ficar, foi um carro da Galgo e um carro da Cadoel. Silvino Rodrigues vence muito bem a conseguir ali, ganhar ali espaço já para o Nuno Leite Castro. O Carmo em terceiro, José Almeida quarto, Pedro Amaral quinto, Rui Rocha sexto, Rui Martins e ali vem Rui Santos e Carlos Azevedo em luta. Carlos Azevedo à frente do Rui Santos. Mas é ali dois, os dois pilotos da Origin, os dois pilotos da Speedex, lutam ali pelo 8º lugar neste momento. Silvino Rodrigues, esse é que está espetacular, está na primeira posição. E vem já para terminar a primeira volta. Já com uma liderança aceitável, digamos assim. Aqui é Pedro Amaral com o Ruben Rocha. Ruben Rocha
que teve uma primeira corrida mais complicada, depois dali um toque com o Rui Martins. E atenção ali atrás está ali muita luta com o Arturo Mesquita a atacar ali o Mário Serafim, com o Wagner Marques também ali perto. O Marcelo Fortuna é que está ali um pouco mais para trás. O Arturo Mesquita muito bem, passaram ali então pelo Mário Serafim, o Arturo e o Rui Santos, que fizeram uma corridaça há pouco. Vamos ver o que é que conseguem fazer agora. Aqui é a Álvaro do Carmo que vê ali o Nuno Leite Castro e o Sabino Rodrigues fugirem ligeiramente, com o Zé Almeida com aqueles 75 kg de lastro ali logo atrás deles. Zé Almeida que está a tentar ali aquela boleia do Adra para tentar se conseguir defender de Pedro Amaral e do Ruben Rocha, os pilotos que há pouco ficaram um pouco lá mais para trás. É este grupinho agora que luta então pelo terceiro lugar, pelo lugar mais baixo do pódio neste momento. O Lázaro do Carmo em terceiro, o Zé Almeida quarto, Pedro Amaral quinto, Ruben Rocha em sexto. Depois vem ali o Rui Martins na sétima posição, um pouco ali isolado, com o Rui Santos também a já deixar para trás o Carlos Azevedo, que já tem o Arthur Mesquita. Aí vem o Arthur Mesquita, os homens do pódio estão aqui então nestas três posições, agora com o Carlos Azevedo a perder aquela posição para o Arturo Mesquita. Eles estão aqui os três seguidinhos, tal como estavam no pódio. E agora atenção que Carlos Azevedo tem o Mário Serafim a atacá-lo. Aí vem o Mário. E o Mário Serafim vai conseguir passar ali pelo Carlos Azevedo ou não? Vão ali lutar lado a lado para a travagem, para a primeira chicane. Carlos Azevedo fica ali para o lado direito, o Mário Serafim para o lado esquerdo, e vai aproveitar o Wagner Marques a passar também, ou vai tentar passar por... Ui, ali alguém a despistar-se, de que maneira? Ricardo Marcino foi um deles, ali a levar umas placas para casa e tudo. Ázaro do Carmo, vamos lá à frente. Ázaro do Carmo na terceira posição. Zé Almeida em quarto. Pedro Amaral quinto. Ruben Rocha sexto. Enquanto Silvino Rodrigues e Nuno Leite Castro conseguiram fugir. E Zé Almeida ali a tentar passar pelo Ázaro. Pois é, isso mesmo. Zé Almeida até nem dá muito jeito de passar pelo Ázaro. Dar mais gente é quase ande para a frente e que leve-o consigo. Atrás há muitas lutas aqui. Paulo Pizarro com o Carlos Santos. E lá atrás, atenção, lá atrás temos Hugo Dias. Não, não, não era Hugo Dias, era Vítor Costa com Nelson Lira. E o Vítor Costa ali a desistir. E Nelson Lira também. Vamos voltar lá à frente. Vamos voltar à luta pelo pódio. E atenção que Rui Santos já apanhou o Rui Martins. Para estar ali a ver boa noite do David Vieira, quer dizer que é mau sinal, quer dizer que o David também já está fora de corrida. Esta é a luta para o terceiro lugar, como podem ver. Rui Martins e Rui Santos juntaram-se a este grupo agora. Passa a ser o grupo de seis na luta pelo terceiro lugar. E é o Rui Santos que está ali já a atacar o Rui Martins. Eu me dizia que o chassi já foi para a sucata, agora é arranjar um novo para o Hakanai. Acho que ainda não conseguiram mesmo ali colar ao Ruben Rocha. Estão os dois a tentar realmente que se luta ali um pouco mais à frente. No fundo, é isso que está a acontecer.
que um piloto da Morabe e um piloto da Cogoil, da Spirit e da Playteam na luta pelo terceiro lugar. E também temos ali um Cupra, temos ali um Vauxhall, outro Vauxhall e atrás da Playteam é um Toyota. E atenção, é precisamente o Ruben Rocha que se mostrou, e também Rui Martins e Rui Santos. E o Rui Santos vai conseguir, ou o Rui Martins vai fazer ali a tesoura? Não, não vai, não, senhora. O Rui Santos para já bater-se à frente do Rui Martins, e já lá vem o Artur Mesquita. E já lá vem o Artur Mesquita também. O Mesquita a aproximar-se e a fazer a melhor volta da corrida. Artur Mesquita, que está neste momento em nono, a fazer a melhor volta da corrida. Ele cá há pouco terminou no pódio. E agora está aqui um grupo cada vez maior. Aqui com a Ásera do Carmo na terceira posição, mas a conseguir abrir ali ligeiramente para o Zé Almeida, que já tem Pedro Amaral a tentar passar por ele, a travar forte, a queimar. Não, queimar pneu, não, a queimar motor! E Pedro Amaral a ficar ali à frente, porque o Pedro Amaral acabou de desistir. Precisamente, Pedro Amaral a desistir. Aquela travagem ali a queimar-lhe o motor, digamos assim. Cuidado, agora aqui foi o Rui Santos com Zé Almeida. E foi o Zé Almeida, precisamente, a tocar-se ali lado com lado entre a primeira e a segunda lesma. Bem, mais acidentado, o Zé Almeida a descer, então para 13º. O Rui Santos fica ali na quarta posição com o Ruben Rocha, o Rui Martins e o Artur Mesquita ali muito perto. E o Artur Mesquita já, ia dizer, já vai atacar o Rui Martins, não, tirar ali pé antes da travagem para a curva Michele Alboreto, Michele Alboreto, ou parabólica de Monza, quando já está cumprida metade desta segunda corrida. E atrás, Duarte Vieira com o Marcelo Furtivo, vem ali coladíssimos. Marcelo agora ali a tentar passar pelo Duarte, ali atrás é Carlos Santos e Paulo Pizarro. O Marcelo não conseguir, Carlos Santos, como eu disse, Paulo Pizarro luta ali pelo 11º lugar. Sumário, era muito boa noite. Rui Santos agora a meter ali aquele 4º lugar, depois de desentender-se ali com o Zé Almeida há pouco. Mas aqui foi precisamente aqui nesta zona, entre as duas lemas. Não consegui perceber bem o que é que se passou. Zé Almeida, esse deve estar ali com o carro um pouco mais torto, com algumas dificuldades. E atenção, agora Artur Mesquita, que já passou por Rui Martins, vai tentar já passar pelo Ruben Rocha. E consegue mesmo ali à entrada de Ascari, consegue mesmo passar e apanhar agora o Rui Santos. Os cá para ficar em segundo e em terceiro, respectivamente. Com o Rui Santos em segundo, o Artur Mesquita em terceiro, agora estão em quarto, quinto. Vão os dois, calhar, tentar ver se conseguem apanhar aqui o Ásera do Carmo. Mas atenção, que Ruben Rocha ainda foi-se ali mostrar ao Artur Mesquita. Portanto, aqui é Duarte Vieira e o Marcelo Furtivo, que continuam ali perto um do outro, tal como o Carlos Santos e o Paulo Pizarro. Paulo Pizarro agora muito, muito largo. E a perder muito tempo. Fica ali Eduardo Araújo a tentar agora a atacar o Paulo Pizarro. Vem já ali pelo lado direito da pista, esquerda da imagem. E pelo menos momentaneamente está à frente do Paulo Pizarro. E está mesmo.
Eduardo Araújo está a subir para 12º. E pouco mais atrás com o Zé Almeida e o Vasco Lemos. Pouco mais atrás, Vítor Pita, Nuno Fernandes e Hugo Dias lutam pelo 17º lugar. Pedro Amaral está fora de corrida também, que é Adra do Carmo, mas já vê ali o Rui Santos e o Artur Mosquita a chegarem-se. Chegaram-se os dois, ali o Artur Mosquita agora um bocadinho ali pela relva. Imagens espetaculares a partir de Monza, imagens espetaculares agora. Tudo aqui puxadinho. Mais uma vez, obrigado a todos os membros. Também está aí o Mário Samões, também, também é membro. Muito obrigado, Mário. Além dos outros todos que eu já disse também. Quem quiser se tornar membro já sabe. Agora as coisas ficaram mais calmas lá à frente. Aqui Carlos Santos e Eduardo Araújo. O Eduardo, que há pouco passou pelo Paulo Pizarro e agora está aqui a atacar o Carlos. Do 11º lugar, como eu digo, à frente das coisas ficaram ligeiramente mais calminhas. Mário Peixoto passa pelo Ricardo Marcelino, tem ali o Vítor Pita, está ali também a felicitar o Carlos Azevedo, mas o Carlos está fora, o vencedor da primeira corrida está ali completamente fora de corrida, tem volta de atrás. Oi! E o Mário Peixoto e Ricardo Marcelino. O Pita a travar forte, Ricardo a passar pelo Mário. E agora já o Ricardo Marcelino a tentar passar pelo Vítor Pita. Vou ali a entrar lado a lado. Toyota Ford e Honda. O Vítor Pita consegue segurar. E agora Ricardo vai tentar ficar por dentro para a primeira lesma. Não consegue. Tentar forçar ali o erro do Vítor. Vai tentar já para a segunda lesma. Também vai só mostrar. Oi, mas o Vítor vai ali muito por fora. Vai perder ali velocidade. Não consegue, consegue à mesma. Bom, perde ali velocidade, sem sombra de dúvidas. Oh, e o Vítor Pita agora outra vez a falhar, vai ali em direito. Ali está. Um pouco mais à frente, David Cardoso e Nuno Fernandes a entrar lado a lado na parabólica. Não, não entraram. Mais lá à frente é a luta já para o 3º lugar entre Adra do Carmo, Luís Santos e Artur Mosquita. Enquanto isso, lá à frente, o Silvino Rodrigues, não apareceu aqui muito, mas o Silvino vai com um excelente avanço de praticamente de 5 segundos para o segundo classificado, que é o Nuno Leite Castro. Eles partiram em primeiro e segundo, por ordem inversa do que estão neste momento. Mas vamos aqui à luta pelo 3º lugar, porque esta pode animar nestas duas voltas, ainda que falta com também 3 animadores pelo pódio na primeira corrida. Voltam a animar agora pelo 3º lugar nesta segunda corrida, com Adra do Carmo em 3º, Rui Santos em 4º, Artur Mosquita em 5º. Enquanto um pouco mais atrás, Rui Martins tem agora o Mário Serafim ali a atacá-lo. Saltamos lá mais à frente.
quem vai ser o terceiro? E já que o primeiro e o segundo estão praticamente resolvidos, quem é que vai ser o terceiro desta segunda corrida? Na entrada para a última volta, Asa do Carmo, esse é o terceiro. Consegue ou não manter? E o Trump lá atrás, Rui Martins e Mário Trefim vem ali lado a lado. Vamos ficar com a imagem da travagem para a primeira chicane para o terceiro lugar. Manteia e agora Rui Martins e Mário Trefim também mantém. Mesma coisa passando entre Duarte Vieira e Marcelo Fortinho. Vamos à luta para o terceiro. Está Álvaro do Carmo, Rui Santos, Artur Mesquita. Quem é que vai subir ao pódio? Será que Rui Santos e Artur Mesquita voltam a repetir o pódio da primeira corrida? Ou será que o Álvaro do Carmo vai conseguir se manter e vamos ter então dois pódios completamente diferentes da primeira para a segunda corrida? Isso não aconteceu a semana passada. E agora o Rui a sair muito bem ali da segunda lesma. Vamos ver quem tem puxo do passe. São 15 segundos por volta que podem usar. Quase ali a ficar a meio da pista. A defender-se do Rui. E agora quem vai ter puxo do passe ainda para usar nesta reta? Antes da reta da meta. Já lá vamos. Vamos ao Silvino Rodrigues. Porque vai ser o vencedor desta segunda corrida. Está Silvino Rodrigues então a vencer a segunda corrida. Nuno Leite Castro vem lá para terminar em segundo. E agora a luta pelo terceiro, que vai ser do Álvaro do Carmo. Vai ser o senhor com o Rui Santos ali muito perto. Termina em quarto, Artur Mesquita em quinto. Agora Ruben Rocha em sexto. Duarte Vieira em sétimo. O Marcelo Fortinho vai ser o oitavo. O Mário Serfim nono. Rui Martins décimo. Carlos Santos 11º, Eduardo Luz 12º, Paulo Pizarro termina aqui 13º, Vasco Lemos 14º, Zé Almeida 15º, Nuno Fernandes 16º, David Cardoso 17º, Ricardo Marcelino 18º, Mário Peixoto 19º, Vítor Pita a terminar agora aqui em 20º, Fred Tampaio 21º, Miguel Pimenta vai ser o 22º, o segundo Rodrigo entretanto já foi para as boxes. E vem já agora aí o Miguel Pimenta e o Carlos Azevedo também, entretanto, a terminar. Este já agora é o Artur Mesquita, que teve hoje em grande, já vamos falar também com ele. Vou tentar falar com o pessoal todo do pódio. Vamos então, se calhar é já mostrar-vos aqui o resultado desta pista. Não ir muito além. Aqui está então Silvino Rodrigues do Platino, foi o vencedor desta segunda corrida. Nuno Leite Castro da Red Bull Racing foi o segundo. Asa do Carmo da Morabe ST o terceiro. Rui Santos da Origin Racing quarto. Artur Mesquita da Coma Motorsport quinto. Ruben Rocha da Platino sexto. Duarte Vieira da Spirit Sim Racing sétimo. Marcelo Fortiu da Speedex, o oitavo, Mário Serfim da Origin Racing, nono, e o Rui Martins da Condor Motorsport fecha o top 10 dos classificados desta segunda corrida. Carlos Santos da Condor Motorsport, 11º, Eduardo Araújo da Red Bull Racing, 12º, Paulo Pizarro da Platino, 13º, o Vasco Lemos da Condor Motorsport, 14º, Delma da Condor Motorsport, 15º, Nuno Fernandes da Morabe ST, 16º, David Cardoso da Moonlight em 17º, Ricardo Marcelino da Galgo em 18º, o Mário Peixoto da Caldoil 19º, Vítor Pita da Arte em 20º, 21º para o Fred Sampaio da Galgo, 22º para o Miguel Pimenta da Caldoil, 23º para o Dias da Playteam, 24º para o Wagner Marques da Red Bull Racing, 25º para o Carlos Azevedo da Speedex, e depois Pedro Amaral, Nelson Lira, Vítor Costa e David Vieira não terminaram esta corrida. Obrigado, Vítor. Obrigado. E vamos então já tentar falar sem demora com... Ah, agora vamos lá ver se eu consigo.
Agora temos aqui como pus isto tudo novo, vamos lá ver se eu consigo falar com esta gente toda. Entretanto, o Silvino acho que já foi, vamos ver se eu consigo ter permissões para puxar esta malta para Uma aqui. posição Consigo, sim, ao senhora. Sou Wagner. Carlos. Agora estás a falar Alô, Paulo, comigo. Não, então. não estás a falar com o chato do Marcelo, pá. Olha. Tudo bem? Tudo bem, Carlos. E então, como é que é? Corridas animadas. A segunda não foi tão A segunda animada, não mas foi pronto. tanto, mas a primeira foi animada. Pois sim, senhora. E explica-nos lá, então, como é que foi essa sessão de qualificação? Como é que foi essa primeira corrida e esta segunda corrida já agora? Sim, eu vinha para a corrida já com pouca esperança, porque nos treinos o pace não era muito forte comparado com outros pilotos. Mas a qualificação deu para fazer aquela volta, mas uma volta não muito rápida, mas deu para qualificar dentro do top 10, deu para arrancar terceiro. O arranque da primeira corrida foi muito bom, consegui arrancar melhor com o Marcelo e depois o Marcelo ajudou-me ali um bocadinho a fazer de rolha e aproveitar também que o Serafim tinha um drive-thru para Pois. ganhar aquela corrida, não é? Assim, eu estava a ver que as últimas duas voltas eu estava a ver o Rui e o Arthur muito rápidos. Eu ainda estava a ver que ia ser ali resbés, a cortar a linha da meta, mas não. Eles envolveram-se ali numa luta, ainda perderam meio segundinho, um segundinho para mim e deu para respirar até o fim da primeira corrida. Na segunda corrida, eu pensei que já tinha passado um piloto, pelo menos até no radar parecia que já não estava lado a lado e meti-me para a frente dele para fechar e ele ainda tinha um bocadinho de para-choques e acabei por fazer uma pit maneuver a mim mesmo, basicamente. O outro piloto, sem culpa nenhuma, é que julguei mal as distâncias de para-choques e acabei por virar. Fui à box, reparei o carro e fui buscar um pontinho. E pronto, Basicamente foi isso. foi isso. Mas sim, senhor, parabéns pela vitória da primeira corrida. É preciso estar no sítio certo à hora certa, É precisamente. verdade, sim, senhora. E qualquer maneira, sem cometer erro nenhum, como a semana passada não foi bem assim, né? Sim. mas esta vez foi e subiste ao pódio e vieste cá falar comigo e tudo, com uma excelente vitória, Carlos. Bem, fica a aguardar por mais idas ao pódio e por mais. Vamos ver. Eu Vamos também ver. espero que sim. Eu também espero que sim, Carlos. Então vai lá aturar o Tá, Marcelo obrigado, Paulo. e vá, boa sorte. Obrigado, boa noite. O Carlos já lá foi. Então vamos falar também com o Rui, da Origem, que ficou em segundo e agora é em quarto lugar. Por isso, dois bons resultados depois da semana passada ter sido um desastre. Mas Rui, esta vez foi diferente. Boa noite, Paulo. Boa noite. Não foi muito diferente. Não foi? Acabei, não, acabei por fazer asneiras na qualificação e vim cá para trás, parti cá de trás, depois tive que andar a fazer das tripas coração para voltar a tentar chegar lá à frente. Ah, eu pensava que tu e o Arthur tinham feito de propósito uma má qualificação para se divertirem até chegar lá à frente. Não, pronto, Não ok. estava a tentar apontar ao décimo para partir de primeiro para a primeira corrida. Isso é difícil de fazer. Sim, mas de qualquer maneira foi duas coisas espetaculares. Não, sim. Obrigado. Opa, eu acho que sim, no que me toca, tive ali corridas muito fixes com o Ázara do Carmo e com. Acho que foi com o Arthur Mesquita também. A maior parte das lutas assim mais intensas. Tal como já disse, a qualificação correu mal. Eu estava rápido, conseguia facilmente fazer. Facilmente também não digo. Pá. Havia aí malta que também estava rápido. O Nuno e o Silvino estavam rápidos. O Nuno mesmo com 30 quilos estava a andar bem. Mas mesmo assim acho que conseguia fazer a pole na Q2, só que na segunda chicane subi o corretor e o carro levantou e eu conforme me contrabarquei o carro fugiu-me de traseira e perdi-o completamente, ou seja, nem houve hipótese sequer de ir buscar um 16, um 2-16, não tive mesmo hipótese nenhuma, ou Não, seja... perdeste 10 segundos no sol no segundo Sim, setor, por isso. exato, é isso. Por isso ficou logo comprometida esta jornada. Por causa disso, porque o meu objetivo era tentar pontuar o máximo nesta corrida para me manter na luta pelo campeonato. Não quero dizer que já esteja decidido, mas era para arrepiar um bocado o caminho daquilo que aconteceu na primeira corrida e pronto, e não consegui fazer a pole. E depois na corrida, olha, na corrida um tipo que ultrapassei muitos pilotos, alguns erraram, depois tive umas lutas engraçadas, mas consegui.
ainda consegui ficar em segundo lugar. Na segunda corrida, parti cá de trás, mas a ordem da grelha já estava correta, ou seja, os pilotos da frente, à partida, com pista limpa, iam conseguir ir embora, e foi um bocado o que aconteceu. E já não havia drive-thrus também para ninguém. Exato, exatamente. Por isso, acabei por ir andando, olha, consegui chegar a quarto, ainda acabei ali coladinho ao Ásera do Carmo, mas não deu para fazer mais. Não, ele já tinha gasto ali na reta oposta o puxo do passo todo, provavelmente eu ainda tentei ali a seguir à última curva, dar tudo até à linha da meta, mas já não foi suficiente e pronto, fiquei em quarto. Olha, não sei quem é que foi que pontuou mais nesta prova, mas se fui eu, é mau sinal, porque vou levar 70 quilos por uma má prova. Podia ter sido bem melhor. É, pronto, vamos ver. Rui, é isso. Parabéns. Grande abraço, Paulinho. E já há muito tempo não falávamos, pá. Exatamente, é isso mesmo. Há um ano, pelo menos. Vamos falando muito, mas não vamos falando assim. Exatamente. Bem, Rui, então vá. Parabéns. Um grande abraço, Paulo. E obrigado. Tá. Um abraço. Tchau. Charlie, o Rui, então, agora vamos falar com o Arthur, que foi também um animador desta noite, que ainda da primeira corrida foi ao pódio e nesta segunda também ficou ali atrás do Rui Santos, mas ele veio voar, não é, Arthur? Boa noite. Ele gosta noite, de voar, Paulo, pronto. Boa noite, Paulo. Boa noite, Arthur. E então, tal como o Rui, grandes duas corridas. Vocês dois fizeram um propósito, já disse ao Rui, vocês fizeram um propósito, partiram lá atrás só para se divertirem até chegar lá a ver onde é que conseguiam chegar. Claro que foi, não teve nada a ver com a zelice na qualificação. Claro que não. É tudo estratégia. Precisamente, foi o que eu disse. Vocês já não sabem dizer as coisas como devem ser. Eu invento logo uma desculpa, rapidamente. É isso mesmo. Mas conta lá. Opa, olha, no fundo, o meu objetivo... Olha, primeiro agradecer à Cadoil por me ter deixado de substituir aqui o Inácio. Ainda por cima no carro número 2. Pronto, agradecer à equipa e a confiança e espero não ter estragado muito. Em segundo lugar, pá, do tempo que eu tive foi a treinar para ver se vinha finalmente falar contigo. Já não me lembrava de falar contigo. Não, olha, muito giro. Já a semana passada gostei muito destes carros. Esta semana aqui em Monza também. Opá, acho que está um modo muito bem feito e dá para divertir e dá boas corridas. Eu estava um bocado cético em relação à mudança do Assetto Corsa para aqui para o R-Factor, mas tenho que dar a mão à palmatória e efetivamente acho que está mais melhor bem conseguido este modo. Acho que sim. E está muito engraçado também este formato de qualificação com a Q2 com a volta individual, só uma volta, um shootout, e quem é nabo como eu e comete erros, olha, vai lá para o meio. Quer dizer, se não tivesse cometido esse erro, também podias ter hoje, além de abrir a garrafa do terceiro lugar, mas também podias ter aberto uma garrafa do primeiro lugar, não é? Podia, pá, eu acho que eu sinto ali que podia. Eu acabei na mesma volta na qualificação e ficou-me a doer o coração porque cometi alguns erros, tirando para além daquele de invalidar, cometi uns erros e mesmo assim acabei com 55-3 que dava ali para o terceiro lugar e se calhar já ia ser um bocado diferente a corrida. E mesmo na primeira corrida eu senti que estava ali a apanhar o primeiro lugar. Não sei se ia chegar lá, nem sei se ia dar, mas pronto, mas depois também mantive-me à minha personagem e cometi um erro e o Rui Santos me deu hipótese e passou logo. Ainda tentei ali forçar um bocadito, mas não deu. Sim, senhor. Muito engraçado, muito porreiro. A semana passada estive a ver a transmissão, depois a tua. Esta semana vou ver outra vez e pronto. No fundo, é o mesmo de sempre, é agradecer-te todo este trabalho, todo este empenho e esta qualidade que tens. Agradecer aos fãs de Sim Racing que estão aí a ver, apelar a toda a gente para dar o grande like nas transmissões do Sim Racing e subscreverem o canal. Sem dúvida, Arthur, e vais ver a diferença da semana passada para esta semana na transmissão. Arthur, olha, brigadinho, é sempre um prazer, e pronto, vai participando no campeonato, que é depois vir cá falar comigo. Vou tentar. Quando for preciso substituições,
Avisem que se eu puder eu venho, mal. Está bem, pronto. Então se for preciso substituírem-me, já sei como é que eu faço. Não, a ti é muito complicado. É muito complicado ter essa qualidade. Olha, Paulo, um grande abraço a todos. Tá, tchauzão. Tchau, abraço. E deixamos. Então, o Arthur, infelizmente, o Silvino Rodrigues, o vencedor da segunda corrida, já não está cá, já não está aqui no servidor. Depois as horas também vão avançando e o pessoal tem que acordar cedo. Vamos ao Nuno. Acho que o Nuno está cá em baixo, sim senhora. O seu Nuno está cá, sim senhora, ainda está aqui. Vou falar comigo. Acho eu. Sou Nuno. Ah, Nuno. Alô? Alô! Então. Está cá, sim senhora. Talvez se eu tinha ido mudar alguma frase ou coisa assim. Por acaso? Nuno! Diz. Duas corridas animadas. Sim, foi fixe. Pá, surpreendeu-me a polo. Não estava a contar com o lastro, porque nas retas perdia um bocadinho. Eu acho que os 30 quilos tiravam-me dois décimos e meio por volta. E então eu tinha que arriscar nas curvas, não é? Seja nas chicanas, nas lesmos ou na Ascari, e surpreendeu-me. Fiz 55-0 e foi mesmo daquelas voltas que saem o chouriço. E assim foi. Para a corrida 1, estava a recuperar bem. Ia atrás do grupinho porreiro, do Almeida, ia tentar passar o Almeida para em sétimo. E à frente, um carro amarelo, não sei se foi o Mesquita, que fez meio peão na parabólica ou na Alvoreto. E eu tive que me desviar por fora. E aí passou-me o Santos e o Silvino, dois pilotos lentinhos, não é? E depois tive que ir atrás do Silvino três voltas, perdi muito tempo. Passei-o e depois conseguimos chegar ao grupo da frente. Ainda pensei que ia conseguir qualquer coisinha. Mas depois, na última volta, a minha esposa entrou aqui. Sabes como é? Quando tens um recém-nascido, o teu reflexo é olhar e ver o que é que se passa. E eu fui largo numa das lesmos. Eu fui baixar de quarto para sexto. Mas pronto, tranquilo. Tranquilo. A segunda corrida. Pá, pronto. Largar em Monza com um lastro. A primeira curva é lá em baixo, é longe. Eu tinha que conseguir fazer a chicana à frente do Silvino. Porque o Silvino, com pista livre, já sabemos como é. É um reloginho suíço. Tac, tic, tac, tic, tac. Eu tentei acompanhá-lo nas primeiras duas voltas, mas quando ele fez um 55-2, eu, é lá, não. Se não leva o muro comigo para casa, eu não quero. E então, preocupei-me mais com os espelhos, comecei a abrir uma distância confortável para o terceiro, e foi ele trazer o carro até ao fim. Não perdendo nunca, mantendo ali uns 4, 5 segundos do Silvino, nunca se sabe, uma travagem falhada dele, etc., para estar em cima, mas não apertei nada com o carro. Aliás, acabei para ir com 80 no pneu, ou seja, foi mesmo um varejo, vá, porque um segundo lugar é bom, neste top 10 é muito bom. Sim, sem dúvida, e ainda mais com lastro e tudo, é sempre ainda melhor. E depois tive aquela 3 lado a lado para a parabólica, não sei se viste, com o Almeida e com o Azer, salvo erro, aquilo foi do caraças. Acho que sim, acho que ainda apanhámos essa também, é difícil estar em todo lado, mas acho que ainda apanhámos essa. Foi muito bom, não, estes carrinhos são fixos. Para as lutas, porta com porta. Para o Silvino, não sei se acompanhaste ou não, mas tivemos uma luta super interessante, super espetacular, a respeitar os espaços, a abdicar quando temos que abdicar. Eu com o Almeida também. Com o Almeida notava-se mesmo que tinha lastro. Sim, queria passá-lo, mas ele foi inteligente a usar o posto do passe. Sabia usá-lo bem. E sabes que estes carros tens que estar no mínimo 3 décimos mais rápido. Se não tiveres, não consegues. Vale a pena depois de lado a lado, porque não vais conseguir nem chegar lado a lado à curva. E o Almeida foi inteligente nesse aspecto. Depois não sei o que é que lhe aconteceu na corrida 2, ele veio muito cá para trás. E agora as contas do campeonato, nem faço a mínima ideia como é que isto está, nem sei quem vai levar as gordinhas para na próxima corrida. Vamos lá ver. Isto, eu só tenho uma dúvida, vou ter que esclarecer. Isto é, as gordinhas vêm conforme a classificação do campeonato ou da corrida anterior? Acho que é da corrida anterior. Ah, então se calhar vou levar uma gordinha. Agora qual delas? Pois, não sei. Mas, vamos lá ver. Fica a aguardar pelo sexto de compras. Ok, olha, Paulo, mais uma vez obrigado. Mais uma vez estou aqui contigo, espero vir aqui semanalmente. E um abraço e mais uma vez para os meus parabéns e continuar a fazer um fantástico trabalho que estás a fazer. Okay? Sim, senhor, e melhorou bastante da semana passada para esta semana. Vou ver. Sim, quando deitar a bebê, pegar aqui na minha tosta mista e vou ver. É isso mesmo. Então vá. Vai lá, tchau, tá, um abraço, tchau, tchau. Até para a semana, né? Até para a semana, vamos lá ver. Está bem, pronto. Tchau, marcado. Tchau.
deixar aqui então o Nuno. Vamos então ao Asdra a falar com ele, que mais uma vez também vem aqui a falar comigo, também já não quer outra coisa. Agora, né, Asdra? Alô, Paulo, Já não quer outra coisa, né? só podes. E então, bem, duas corridas animadíssimas. Sim, bem animadas. A primeira então foi um bocadinho estressante. Cometi ali dois erros que distraí-me, simplesmente distraí-me. Olhei ali para baixo para os tempos para ver quem é que me estava a apanhar e foi o suficiente para ver o Arthur depois ultrapassar-me e depois perder logo três lugares. É, precisamente. É, exatamente. Depois da segunda corrida, todos. Segunda corrida correu bem no aspecto que consegui manter a minha posição. Foi uma corrida mais a defender do que a atacar, porque o Nuno Leite Castro e o Silvino estavam bem lá na frente e estavam a ir bem rápidos. Mas pronto, e depois tinha ali. Não tenho a certeza quem é que estava atrás de mim, mas tive que defender dois pilotos neste caso. É, estavam-se a E chegar pronto. o Rui Santos e o Arthur Mesquita, que depois estavam também Exatamente, fortes, digamos assim, estavam-se ali a chegar a ti, e o exatamente. Rui já disse aqui que ainda tentou ali no, na, depois da parabólica usar o push to pass, que dá a impressão que já não tinhas. Pronto, tinha ali um bocadinho, mas ele parecia que tinha ali um bocadinho mais, então podemos dizer, se eu não tivesse ali o posto do passo, se calhar ele conseguia-me ultrapassar. Eu tinha ali 2, 3 segundos e deu para fazer. Mas pronto, mais um pódio, digamos assim. Pois, podiam ter sido dois, mas pronto, já estou contente com um. É o que é. Pronto, mas depois de passada a semana passada em que não pudeste fazer a sessão de qualificação, quer dizer que vamos começar a ouvir aqui a falar comigo, né? Espero que sim. Espero que sim, né? Um pódio é sempre bom. Agora tem que procurar aquele primeiro lugar, por muito difícil que seja, mas é o objetivo no final. É, depois os laços também vão fazendo estragos, digamos assim. Vamos ver o que é que Vamos isso ver o tudo que acontece vai. agora com a próxima corrida. Onde é que vai ser a próxima corrida? Que agora não me estou a recordar. Hockenheim. Hockenheim, pronto. Mais uma corrida difícil. Pronto, vamos ver o que é que acontece. É isso mesmo. Mas para a semana logo sabemos. Exatamente, exatamente. Azar, É olha, isso, Paulo. parabéns e Ah, mais muito uma vez, obrigado. e boa noite. Boa noite para ti também. Tá, Vá, tchau, tchau. tchau, tchau. Deixamos o Azar então, vamos então também, digamos, dar aqui por terminada esta transmissão, esta que foi então a segunda prova deste campeonato dos Touring Car City da PT-Sim. Estivemos em Monza para duas corridas espetaculares. Para a semana, como eu disse agora aqui precisamente ao Azar, estamos então em Hockenheim. Amanhã temos então duas transmissões, uma às 8h30, excepcionalmente, normalmente é às 9h30 as corridas do troféu da GTC Race Center, começam amanhã com o Mazda MX-5 Cup. Podem participar, não é preciso inscrições, não é preciso setups são fixos, não é preciso pinturas, não é preciso fazerem protestos, é praticamente participar, seja no Autódromo Virtual do Boavista, seja no outro autódromo, seja em casa, podem participar de onde quiserem. Por isso, amanhã às 8h30, realmente uma hora mais cedo do que o normal, porque às 10 horas temos mais outra transmissão, e temos duas. Temos então a sessão de qualificação do Portugal Endurance Series, dos 1000, sessão de qualificação para os 1000 milhas de Watkins Glen, com os carros históricos, que decorre depois então no sábado às 2 da tarde. Mas amanhã estão duas transmissões, a partir das 8h30, vamos ter muito para ver de Sim Racing. E meus amigos, isto é Sim Racing. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Obrigado por terem estado aí. Espero que tenham gostado destas melhorias também. E a gente volta a encontrar-se então amanhã por volta das 8h30 da noite. Uma boa noite a todos.